Triumph Bonneville. É uma das motocicletas mais icônicas da marca britânica Triumph Motorcycles. Desde seu lançamento em 1959, a Bonneville tem sido sinônimo de estilo clássico, desempenho e legado no mundo das motocicletas. O nome Bonneville faz referência ao Bonneville Salt Flats nos Estados Unidos, onde a Triumph bateu recordes de velocidade no final dos anos 1950. A Triumph Bonneville é amplamente respeitada por sua combinação de estilo clássico e desempenho confiável, atraindo tanto novos motociclistas quanto entusiastas veteranos que valorizam o legado histórico e o design atemporal da moto.